De Jerusalém. Não choreis sobre mim, mas chorai sobre vós mesmas e sobre o vosso filho. Porque eis que virá o tempo em que virá. E vós estelas, os santos que serão, e os peitos que não adiantaram. Então, como será a alma que viverá com você?
Thank you.
Thank you.